Vamos começar então. Tá começando, já tô copiando. Depois do transporte vai pro Project M, né? Vai ter mais algum outro jogo que eu vou jogar hoje? É o meu amigo, ele sabe, eu avisei aqui. Beleza, beleza. Hello. Xaraz, quer entrar aqui na call também? Epa, essa galera joga. Falando Xarotes, né? Xarotes joga. Joga e joga. Ai! Putz, ó, ó a sequência de combo que safado faz. Ai, meu Deus, já perdi. Perdi. Nossa, perdi. Me perdi. Xaroça lá, trabalhando. Pegar um controle aqui. É, cara. Esse controle, tá entrando no jogo. Bora. Mais outra. Tá, tô entrando. Tá no Worldwide? Sim. Ah, pra você entrar, tu já entrou? Eu dou o Zaven? Tô escolhendo o Peter Hall, tô escolhendo o Crena Continue. Ah, tá. A call tá meio hard aqui, mas eu sigo sim. Tranquilo, Xarotes. Então, tentei chamar aqui. Entrou aqui, como é que chama? Estranho. Eu jogo crashou, ah, na. Ah, tá. Crashou. Nossa, vamos lá. Eu já volto aí. Jogo tá, crashou. Ah, sim, tranquilo. O Major. Eu tenho que botar uma configuração específica pra ele funcionar, alguma ISO específica. Uma ISO específica? É uma ISO específica ali no USB Loader, pra ele funcionar online. Acho que é 250, cara. Mas... É, porque eu botei a padrão ali e ele crashou na hora que foi conectado no Wi-Fi. Crashou, ah, é? Travou. Travou o I? Travou o I, reiniciar, ligando o botão. Segurando. Ah, tenta colocar em automático. Quando for assim... Meu Deus do céu, cara, eu tô sendo esculachado aqui. Tá usando global, global aqui, ó. Ai.
faz uns 50 anos que eu não vejo qual é que é. Bem mal. Eu me próprio sabotei-me. Eu virei a pecinha, já encaixei ali e já perdi. Que raiva. Droga. Isso é normal. É, tô jogando com gente que joga pouco não, cara. Eles jogam direto ali, eu vejo no meu grupo ali. Meu Deus, Xarotes com 7 mil VR dele. Ah, fácil não. Esse agora vai desbugar. Será que o Edusa vai entrar? Eu tô achando que não vai rolar. O teto que travou. Ah, é? Mas o Project M tu conseguiu? Sim, Project M eu vou ele abriu aqui, eu vou tentar até conectar no online pra ver. Tá. Qualquer coisa tu consegue me adicionar já. Tá na planilhazinha aquela, né? Acho que é o mesmo friend code do... do Smash normal, se você já tiver. Eu não sei. Então já tem. Já tem? Então... é 1.1 que tu pegou, né? Sim, eu baixei no Instagram. Tá, show de bola. Vou dar uma treinada porque eu tô tentando jogar mesmo. Cara, eu acho que eu tenho que treinar mais Tetris, cara, porque... cara, você escombe o Majora! Majora! Ô, Xarotes, caraca! Hã? Já perdeu o amigo dele! Caraca, maluco! Esculachou com o amigo dele! Poucas ideias. Cara, isso é poucas ideias, cara. Caraca, Xarotes tá poucas ideias mesmo! Tô até com medo de jogar com ele agora. Beleza, vamos lá. Ó. Um. Dois. É, eu... misericórdia, mandou Tetris, cara. Vou colocar aqui mesmo. Jesus. Ah, meu, que saudade desse bicho, nossa. Ah, esse aqui. Calma. Calma que eu não terminei, Xarotes. Meu Deus. É agora. Toma, Xarotes. Toma ali Tetris. Vitória, velho! Vamos! Ai, how disappointed. Go easy on me. Vamos com calma. Famoso, vamos com calma. Ah, tá bombando. Peraí que tô no online, ligou.
Ninguém vem mais? Eu acho que o Major não tá conseguindo, Xorotes. Mas não faz mal, não. É, eu não consegui. O jogo só trava na hora que eu vou colocar na opção online. Eu fui pedindo, tô esperando vocês me mexerem, eu vou dar uma treinada aqui. Tranquilo. Eu botei essa luz, a 250, que nem assim não tem. Não sei o que tem, né? Eu queria poder colocar as músicas no aleatório, cara. Pra não ficar repetitivo nessa aí. Deixa eu ver. Deixou muito aberto pra colocar na direita. Perdeu o Tetris. Ah, mentira. Ele deu o Tetris de volta, cara. Que raiva. Ai, errei. Agora que ele ganha. Putz, subiu e acabou. Tenta aí o S250, o Majora. O que o Xorotes falou aqui. Bom, vou tentar de novo, botei ela aqui. Ah, é? Tipo categoria, precisa ver bem. É, tá 250. Ah, é? Bota então, deixou automático? Deixei automático também, travou. Pra você travou. 249 é padrão? Não, mas é, quando bota o automático, é alto, ele escolhe uma iOS correspondente ao jogo, entendeu? Não, mas, ô Xorotes, pode ser que seja... Que seja problema pra iOS dele, cara, não sei. Será que talvez eu não tenha que instalar o iOS? É uma boa, né? Eu não sei, cara. Também eu tô achando estranho ele travar. Ele travar não, além de travar, ele demorar pra mim também de rodar. É que assim, o jogo em si até carrega rápido, sabe? Ele carrega porque tem muito tempo. Aham. Que eu clico lá, a Nintendo vai ficar grande. Pá, trava. Entendi. Olha, eu habilitei o Infire no FD Lomba, sabe? Thank you.
Caraca. Nossa, perdi. Chorotes me esculachando aqui. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Vou jogar mais... essa e uma saideira, Major. Pra poder jogar o... tentar jogar o Project M. Bora, Chorotes. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Bora pro GTM? Só pra finalizar mesmo. Porque depois eu vou ter que jantar. Estou com fome. Engraçado. Eu não divulguei aqui não, né? Ah não. Chorotes agora que divulgou aqui a live. Eu pensei que tinha divulgado a live aqui. Obrigado, bora. Obrigado, Chorotes. Bom, meme também seria uma boa, né? Negócio. Maneira que quando tá no Project M. Eita. Ai, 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 Chorotes. Não tem nem escolha. Perdi. Perdi. Nossa, Chorox, nossa, ele tá pequenininho o campinho dele, cara. Uhum. Tá difícil. Já fui melhor. Já fui melhor. Cara, o amigo dele tá sobrevivendo, cara. Eu que não tô. E assim, agora que ele começou a fazer um... deixar o Chorox preocupado ali agora... Mas ele não tá preocupado, não. Olha só, mandando combo lá pro amigo dele. E o amigo dele cortando um pouco do combo. Caraca. Cara, de onde que ele começou a jogar tanto assim? Cara, o competitivo do Tetris é muito absurdo, meu. Não, é fora de série.
competitivo. Cara, eles nem pensam, meu. Só desce a pecinha ali. Ah, a próxima vai ter que ser saideira. Nossa, também. Não consigo dar dano. É. Acho que já foi, né? Não, chega. Pra mim chega. Pra mim chega. Bora pro GTM.